Ouais, il y en a qui sont là. Pego, ai, ai. Olha aqui com uma embalagem para comer isto. Ainda por pão de motas, não? Vamos devagar. Olha, parece ser uma palhinha. Nem embalos muito. Olha, olha as paredes e o caralho. Olha, caralho. Vamos para aí, a gente vai por aqui. Ora foda-se, caralho. Vai dar ao meio? Ora foda-se. Foda-se. Caralho. Há pá, aqui uns trilhos esquisitos. Foda-se. É pá, deve haver caminho melhor aqui. Ora foda-se, sou eu que sei. Temos 8 km, já vamos tomar barras e caralho, só direto. Vai vir cá para frente. Só fizemos 8 km. Não me digas. Bora, bora. Arranque. Olha aí. Bom caminho que eles arranjaram. Calhar. Foda-se. Isto vai estar toda a gente, vem. Caralho, há esgotos aqui. É? Há esgotos aqui neste tipo de mundo. Hã? É? Yeah. Olha, se parar, por acaso passados aí num cafezinho, para. Olha, cuidado aqui com a câmera, a minha me arranjando o capacete. Yeah. Mano, é aqui que eles deixam. Eles vêm no leito, um caminho qualquer, estão disso também. É. É uma prova do caralho.
Un pachit mort. Vim para aqui de bicicleta, não é o quê? Yeah. Tá giro? Tá giro essa merda. Vai, Gilmar, molha lá o pezinho. A ideia foi tua. Larga a bicicleta que ela vai para mim aqui. É, vamos lá ver. É melhor desse lado. Já me deu o pezinho. Pô, deu fiscal, caralho. Como é que estamos com medo de caneta? Bora. Pô, deu. Agora é para aqui. Para baixo. Para aqui.